Ó. Aqui, ó. Oh, massa. Massa. Ele sentiu o cheiro da aveia e foi pra lá. Tá bom. Já tá bom, né? Gordinha. Esqueci tua comida lá. Depois eu vou trazer, tá? Mas que burro, cara. Ó, velho. Ó. Tô sem bateria. Hoje vai ficar bem escurinho aqui, ó. Vou filmar. Bem escurinho. Vamos filmar aqui fora, que lá dentro não tá dando, né?